Outra dica que eu quero dar para vocês é aqui do canal mesmo, tá? Quando vocês percebem que não tem aula no canal, não se preocupem. Façam as aulas que já existem aí. Essas aulas que já tem, eu digo aí porque no meu computador está aqui, ali. Essas aulas, a gente tem quase 1.000 aulas aí de ginástica liberadas para vocês. Vocês podem achar de duas formas: entrar no campo de procura lá do YouTube geral mesmo, escrever quarta-feira saúde ao ar livre. Ou você pode entrar no canal Saúde ao Ar Livre e ali onde tem aquela parte de início, vídeos, playlists e tudo mais, você vai lá na lupa e escreve quarta-feira. Tudo que tiver de quarta-feira vai sair para você assistir às nossas aulas. E eu peço que você faça dessa forma, porque você fazendo assim, você vai criar o cronograma para o seu corpo. Você vai criar uma cadência correta para o seu corpo, porque eu realmente estou trabalhando para colocar para vocês as aulas da seguinte forma: segunda e quarta, membros superiores, e terças e quintas, membros inferiores, tá? Então eu quero que vocês sigam dessa forma também. E de sexta-feira, a nossa bagunça. Outra dica que eu vou dar: pessoal quer fazer 2 horas de aula para emagrecer mais rápido. Também não sei por que essa pressa em emagrecer, tá, gente? Mas tem dica para isso também. Eu vou atender essa dica de vocês, isso que vocês estão me falando também. Vocês podem usar, digamos, hoje faz uma aula da quarta-feira, terminou a aula da quarta-feira, faz uma de sexta-feira, tá? Que aí complementa a parte aeróbica para vocês. Qual o tempo entre uma aula e outra? Para quem está começando agora, que tem aí 3 meses fazendo aula, e quer aumentar um pouco mais a sua intensidade nos exercícios para poder fazer emagrecimento, você pode fazer, começar às 8 horas da manhã e às 8 horas da noite, com 12 horas, olha, de 8 a 12 horas de descanso para você fazer outra aula. Ou se você tiver com pique legal, você pode fazer aula, 2 horas de aula direto. Direto, sem parar. Começa uma e termina outra, tá? Desde o começo, tal, tá? Aí você corta aquela conversação toda que eu estou fazendo atualmente e aí você joga para frente. Vocês podem fazer isso, tá? Pode seguir um pouco mais o vídeo para frente. Outra coisa que eu vou falar: em breve eu vou conseguir diminuir um pouco mais os nossos comerciais. Eu sei que está muito aí agora, mas é dessa forma, gente, que eu consigo manter esse canal aí por enquanto, tá? Eu vou sempre manter uns parceiros interessantes. Mas por enquanto ainda está muito cheio mesmo. Mas eu vou melhorar isso, eu juro, tá bom? Deixa eu ver o que mais que eu quero dizer. Ah, com relação à alimentação. Sempre que vocês forem fazer a aula, vocês terem um alimento com pelo menos 30 minutos antes de começar os treinos com a nossa ginástica. E de preferência coisas que sejam mais líquidas do que sólidas, tá? Porque vai digerir um pouco mais rápido. E aí você pode vim fazer o nosso treino, vim fazer a nossa ginástica, sem você sentir aquele desconforto e tal, tá? De preferência, se você não quer tomar nada líquido, come um chocolate, come um pedacinho de cocada, come uma coisa que tenha um carboidrato, que seja um doce gostoso, para você queimar com a gente nas aulas, tá bom? A dica é essa. Vou ver se eu coloco aula ainda hoje, tá? Beijoquinha. Eu já tenho uma certa idade. Ha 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 ha!